macaco do rabo cortado. Mas que grande barafunda e que enorme indecisão! Foi o bastante, acreditem, para esta confusão. Era uma vez um macaco que tinha um rabo muito comprido, que se achava muito bonito. Um dia, ao passear pela rua, passou perto de um parque onde muitas crianças se divertiam. Uma delas reparou no comprimento do rabo do macaco e disse aos seus amigos: olhem ali, já viram o tamanho do rabo daquele macaco? Cheio de vergonha, o macaco pensou: depois disto só vos digo, fiquei muito envergonhado. A seguir ao meu orgulho, passei mesmo um mau bocado. Decidiu então ir à barbearia que ali por perto e pediu ao barbeiro: amigo barbeiro, com a sua navalha corte-me esse rabo, está comprido demais. O barbeiro nunca tinha ouvido tal pedido, mas fez-lhe a vontade. Ao passar novamente pelo parque, o macaco não passou despercebido e as crianças não queriam acreditar no que ele tinha feito. O macaco do rabo cortado! Olhem o macaco do rabo cortado! Envergonhado, foi ter com o barbeiro e disse-lhe: já estou arrependido, quero o rabo outra vez, estou farto de ser gozado, afinal o que lhe fez? Mas não havia solução, o rabo tinha ido para o lixo. Furioso, o macaco decidiu: se não me dás o meu rabo, eu tiro-te a navalha. Sem rabo, mas com a navalha, o macaco continuou o seu caminho. Ao passar pela praça, estava uma peixeira que reparou que ele tinha uma navalha. Oh, freguês, não me quer dar a sua navalha? Perguntou a peixeira. O macaco não pensou duas vezes e deu-lhe a navalha. A navalha desapareceu para dentro desse buraco. Não há qualquer solução, querido amigo macaco. Muito irritado, o macaco resolveu: se não me dás a minha navalha, eu tiro-te umas sardinhas. Sem rabo e sem navalha, mas com umas sardinhas, o macaco fugiu numa grande correria. Ao chegar junto a um moinho, encontrou uma velhota a comer pão, que tinha acabado de cozer e ainda estava muito quentinho. Será que esse pão não lhe sabia melhor se comesse com estas sardinhas? Em troca, quero apenas um desses pãezinhos, dizia o macaco. Assim foi. O macaco seguiu o seu passeio, todo contente por ter ganho um pão muito quentinho. No entanto, ao provar o pão sem mais nada, o macaco lembrou-se das suas sardinhas e decidiu ir ter de novo com a velhota para lhe pedir aquele petisco de volta. Ela apenas lhe disse: não há nada a fazer com as tuas belas sardinhas. Acabei de as comer, estão na minha barriguinha. O macaco ficou descontrolado. Se não me dás as minhas sardinhas, eu tiro-te o saco da farinha. Sem rabo, sem navalha e sem sardinhas, o macaco pegou num dos sacos da farinha que havia naquele moinho e, puf, desapareceu rapidamente. No caminho, parou perto de uma escola para descansar, pois o saco era muito pesado. Quando viu a professora, decidiu oferecer-lhe toda aquela farinha. Senhora professora, aqui tem um saco de farinha que lhe ofereço de presente. Depois de avançar um pouco, o macaco arrependeu-se da oferta que tinha feito. Então voltou à escola e pediu à professora o seu saco com a farinha de volta. E ela respondeu: usámos a tua farinha, não a posso devolver. Fizemos bolos e biscoitos que acabámos de comer. O macaco não queria acreditar que isto lhe estava a acontecer outra vez. E muito zangado disse à professora: se não me dás o meu saco de farinha, eu tiro-te o livro. Sem rabo, sem navalha, sem sardinhas e sem farinha, o macaco foi-se embora, desta vez com um livro. Mais à frente encontrou um rapaz que estava na rua a fazer violas e decidiu deixar-lhe o seu livro. Ao prosseguir o seu caminho, apeteceu-lhe parar para ler. Então resolveu voltar junto do rapaz, que surpreendido respondeu: tornei a levar para a escola o livro que me deixaste. Há bocado não o querias, agora é que te lembraste. Desiludido e ofendido, o macaco reagiu de imediato: se não me dás o meu livro, eu tiro-te uma viola. Sem rabo, sem navalha, sem sardinhas, sem farinha e sem livro, o macaco foi-se embora, desta vez com uma viola.
Fugiu rua acima. Subiu a uma árvore e recordou toda a confusão deste dia. Restava-lhe a viola, por isso achou que o melhor era aproveitá-la, tocar um pouco e cantar para esquecer. Quem havia de dizer, como eu sou azarado, tudo isto aconteceu por mandar cortar o rabo. E assim termina a história do macaco do rabo cortado.